Bom, esse espetáculo que eu vou apresentar hoje é a Montanha das Três Perguntas e outras histórias misteriosas. Tem uma história indiana, outra do Vietnã e uma africana. A ideia desse espetáculo é mostrar as maravilhas. Tantas maravilhas a gente tem em tantos lugares do mundo e a gente consegue, num espetáculo só, com três histórias, trazendo um tesouro de cada local, essa alegria que é perceber a beleza de cada cultura. Em 2010, eu passei com o primeiro espetáculo, né? A Árvore que Contava Sonhos. E eu fiquei pensando que tipo de história eu levaria para essas pessoas. Justamente que estão num momento delicado, a gente está invadindo o espaço, que não compraram ingresso, então não partiram da sua casa para assistir com a vontade própria. Mas aí, o que que acontece? Todos os espetáculos saíram, foram para outros teatros, outros locais, outros tipos de plateia. E aí eu comecei a perceber que, na verdade, não tinha diferença do tipo de repertório que eu desejava realmente contar, e que as pessoas ficavam tocadas, emocionadas, e também tinham muita coisa para transformar, tanto quanto as pessoas que estavam num momento delicado no hospital. Todos nós queremos um acalento no coração, queremos sair dessa loucura do dia a dia e ouvir algo amoroso, algo alegre, algo que possa abrir uma outra janela na vida. Diz uma grande contadora de histórias, a Ino Sorce, que as histórias são como cartas de amor, escritas pelos nossos antepassados, e que chegaram até nós. E aí cabe a nós agora ler essa carta e passar para os próximos, porque nós somos os antepassados dos futuros contemporâneos. Então que a gente seja aí um elo forte e amoroso para que todos se sintam juntos.